pá, puta que pariu. Thank you.
tarde. Oh.
qualify?
grandma. Está muito mais fácil. Thank you.
Tá.
clareado. Posso? Posso? Obrigado.
boa essa motivação. Tem que ser. Bora. Já estou lá.
puta, moço. Cagaço, despega tanto. Oh, cá estamos novamente. Ah, caraca.
Sai, sai, sai. Estamos a morrer na praia.